ou seja, A positiva, B positiva, AB positiva ou O positiva. Já as pessoas que não possuem esse antígeno ou essa proteína na estrutura das hemácias são chamadas de fator RH negativas, ou A negativa, B negativa, AB negativa e O negativa. E aí, entendeu agora? Não esquece, assiste o outro vídeo referente ao sistema ABO. E eu tenho também uma aula específica que está aqui na descrição do vídeo, tá? Falando sobre todo o sistema sanguíneo, fator RH, uma aula um pouco mais completa, beleza? Valeu!